Olá, boa noite. A história impressionante do homem que nasceu de novo. Antônio Senna sobreviveu à queda do avião que pilotava e passou 36 dias perdido na selva amazônica. Ele revela detalhes sobre os momentos difíceis que viveu na floresta, a resistência física e psicológica para se manter vivo e o vídeo de despedida que chegou a gravar para a família do meio da mata. Esse Cessna 210 da Polícia Militar do Distrito Federal é do mesmo modelo que Toninho pilotava quando caiu rumo a uma pista chamada Califórnia. Eu vou ficar do lado de fora da aeronave, a princípio por uma questão de segurança, distanciamento do comandante Antônio Senna por causa das restrições de combate ao coronavírus. Comandante, em qual momento você percebeu que tinha algo errado com a aeronave? Foi uma coisa muito súbita, né? Eu já em voo de cruzeiro a 3 mil pés, me mantendo ainda visual, né? O motor simplesmente parou. E eu vi que o meu fuel flow foi para zero, exatamente como ele tá aqui. O que significa isso? Significa que não tá tendo entrada de combustível no motor da aeronave. Então a aeronave já tava começando a perder altura. Imediatamente peguei o rádio. Na frequência livre, 2345, eu informei. Mayday, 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 o Papatango Mídia Romeu Juliette está caindo entre Alenquer e o Califórnia. Foi em vão a tentativa de comunicação com aeronaves próximas. Em 2 minutos, o avião estaria no chão, a meio caminho do destino. E já vim buscando o melhor lugar para o pouso. Então procurei, aeronave perdendo altura. Até que eu avistei na minha esquerda, aproximadamente, um pequeno vale entre duas serras menores. E eu vi que nesse vale tinha algumas palmeiras. E a palmeira é um pacto menor do que eu bater nas grandes árvores. Eu falei, vai ser ali. Eu procurei, aeronave perdendo altura. Até que eu avistei na minha esquerda, aproximadamente, um pequeno vale entre duas serras menores. E eu vi que nesse vale tinha algumas palmeiras. E a palmeira é um pacto menor do que eu bater nas grandes árvores. Eu falei, vai ser ali. Identificado o local do pouso, agora a minha prioridade era tentar chegar lá. Exatamente lá, mesmo sem motor. O chão vem chegando, você vê as árvores se aproximando. A primeira árvore passou bem embaixo aqui do charuto, eu senti ela tocar. A segunda árvore também passou embaixo e eu vim segurando na menor velocidade até que o terceiro impacto já foi só uma confusão muito grande. Quando eu me dei por mim, eu já estava no chão. Eu tinha um galo grande nesse lado esquerdo. Acredito que eu deva ter batido também com um manche na costela, porque a costela esquerda doía muito. Os dois joelhos tinham ralados muito grandes e estavam bem inchados quando eu cheguei em cima. Acho que com impacto aqui nessa parte. Peguei minha mochila, peguei 3 garrafas de água que estavam aqui do lado, 4 latas de refrigerante e imediatamente depois que eu peguei tudo isso, eu me afastei da aeronave. Comecei a subir a serra e já na metade da subida eu consegui ouvir a aeronave pegar fogo. A família de Antônio foi avisada horas depois da queda, à noite. Foi um momento bem chocante. Eu recebi uma informação de que, olha, o avião do teu irmão não pousou no destino e nem voltou. Já fazem 8 horas que isso aconteceu. Tiago, irmão caçula, não perdeu tempo. Viajou 7 horas de balsa de Santarém, onde mora, até Alenquer, de onde Antônio decolou. Durante essa viagem, eu liguei para o Seripa, liguei para um tio meu piloto para me dar um norte, para dar uma orientação, liguei para um amigo que tem um táxi aéreo para ele, para ver de que forma a gente consegue entrar nesse circuito, né, e conseguir uma resposta logo. Tiago também ligou para a Mariana, a mais velha dos 3 irmãos que vive em Manaus. Ela deu a notícia para a mãe, que mora em Brasília. Eu disse assim, então, ele fez esse voo, mas o voo não chegou no destino. O Tiago já está em Alenquer, está tentando lá descobrir o que aconteceu, está tentando encontrar quem é o contratante. E tomar as primeiras providências até que a gente saiba o que está acontecendo. Então, fique tranquila que o
A Força Aérea Brasileira já foi acionada, o grupo de resgate já foi acionado. Aí começou, né, o desespero. Mariana também viajou até Alenquer para acompanhar as buscas. Quando a família veio, a família demonstrou a situação que tinha acontecido. Então, eu disse, bom, então nós temos que organizar para saber qual seria a rota dele, né? Então, a partir daí, nós começamos a tentar traçar o percurso dele no município de Alenquer e fazer um comparativo dos avistamentos. Perto dos destroços do avião, Antônio improvisou uma fogueira e um abrigo, onde passou a primeira noite. Aquela história que o pessoal diz que os sons da floresta, principalmente à noite, despertam os teus medos mais guardados. Isso é do ser humano. Tudo pra você remete a algo que vai te machucar, que vai tentar tirar a tua vida. Então, se você ouve uma folha que tá caindo, ela parece um passo de alguém ou de algum predador. Com o tempo, fui aprendendo ali o que era cada som. Logo, ele percebeu que era preciso racionar o pouco que tinha. Não tomei nenhuma água, porque você não precisa tomar água nas primeiras 24 horas, você já tá hidratado. Então, nas primeiras 48 horas, eu também não comi nada, porque eu tinha me alimentado. O corpo vai conseguir se nutrir por 48 horas, não tem problema. No terceiro dia, Toninho entrou na mata fechada e se deu conta da dificuldade de uma travessia. Eu achava que ele ia morrer de fome, ou que uma onça fosse me pegar, ou algo fosse me pegar. Foi então que ele gravou um vídeo de despedida. Gente, hoje é domingo. Hoje eu tentei sair aqui da área do acidente para caminhar até Alenquer ou achar uma fazenda, alguma coisa do tipo. Mas foi impossível. A mata é muito fechada. Eu não tenho as ferramentas suficientes. Então eu decidi ficar até quando alguém achar esse avião. Eu vou tentar me manter aqui vivo todo esse tempo. Não sei quanto tempo vai levar. Mãe, eu te amo muito, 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 muito. Eu ainda quero te dar um abraço de novo, um beijo. Eu confio em Deus pra isso. Pedrinho, você é um anjo da minha vida. Morrendo de saudade de vocês. Mano, não sei nem o que dizer, cara. Você é f***. Te amo muito. Mariana, te amo muito. Ingrid, amo muito você também. Saudade de estar do seu lado, de rir contigo. Mas eu vou me manter firme. Vou sim. Amo vocês todos, do fundo do meu coração. Eu acho que eu tava desistindo de lutar naquela hora. Mas Deus me levantou, me deu força e me deu a força que eu precisava para continuar. E com ele, eu continuei. Até hoje, a mãe não teve coragem de ver o vídeo gravado na selva. Mãe, eu te amo muito, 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 muito. O meu coração queria muito acreditar que ele estava vivo, mas as circunstâncias vinham, né? E eu olhava para as circunstâncias e dizia, meu Deus, o que será que aconteceu com meu filho? Eu imaginava que aquilo ali, com tanto bicho, onças e cobras enormes, cobras venenosas, eu falo assim, era muito difícil. Não acreditava. Controlado o pânico inicial, Toninho esperou mais alguns dias no mesmo lugar. Ele apostava no resgate, mesmo sabendo que o localizador do avião não estava funcionando. Sempre estava na esperança que o Salva Aérea fosse me achar. E quando eu vi que eles passaram em cima de mim e que não iam mais retornar, eu comecei a pensar que eu teria que sair dali
caminhando. Voamos sobre a região e foram cumpridos vários padrões, desde o local de decolagem até o local de destino. E, infelizmente, não houve nenhum avistamento. Como não surgiram novos indícios, opta-se por suspender essas buscas, né? Até que novos indícios ou informações sejam repassadas. É uma área muito difícil, difícil acesso. A gente sobrevoou, viu que é difícil visualizar alguma coisa. A partir do oitavo dia, equipes da polícia, defesa civil, bombeiros e voluntários assumiram as buscas. Era aquele sentimento de frustração mesmo, por não ter ainda alcançado o nosso objetivo, de não ter tido nenhuma resposta, né? Porque esse era o nosso grande problema. A gente não tinha uma resposta, não tinha um norte. É uma área grande. Não teve a menor chance de dizer assim, cansei, vou embora para casa. O que os seus irmãos fizeram, que sua mãe fez também, que te comoveu mais nesse período que você estava desaparecido? Nunca ter desistido de mim. Eles nunca desistiram de mim. Nunca, nem um momento. De nenhum momento, nenhum momento, nenhum momento. Cara, como que você pode acreditar que depois de 36 dias na floresta alguém ainda vai estar vivo, cara? Tinha muita gente que não acreditava mais. Mas eles não desistiram em nenhum momento, eles sentiam dentro deles que eu estava vivo. E o tanto que eu pedia isso, Deus diz para eles que eu estou vivo, que eu estou chegando. Ao mesmo tempo que equipes particulares faziam buscas, Antônio começava a caminhada pela mata. Quando eu decidi caminhar, eu deixei para trás o computador, mas eu levei o meu desodorante, porque ele é inflamável, né? Às vezes eu fazia fogo com ele, acendia o isqueiro e tacava ali o fogo com o desodorante. E funcionou por um tempo. Tinha uma faca e um canivete. Então eu peguei essa faca e fiz uma espécie de uma lança. Falei assim, trago um animal aqui, vou dar duas estocadas e seja o que Deus quiser. O celular mostrava que para chegar à pista de pouso mais próxima, no norte, seria preciso atravessar 3 rios. No sentido leste, apenas um. Foi o rumo que Toninho escolheu. Uma coisa que eu encontrei que pra mim era as piores, um bambu, era alguma coisa assim que pra você passar, você tinha que bater nele pra que ele quebrasse e caísse e abrisse em forma de passagem. Só que ele era muito alto às vezes. E ele tava na encosta da serra que eu precisava subir. Mas crescia no meio dela um cipó que até hoje eu não sei o nome. E esse cipó possui muitos espinhos. Quando eu tentava bater, ele já engatava aqui na minha lateral e vinha rasgando mesmo. Hoje fazem 14 dias que o Antônio está desaparecido. A família insistia na procura e pedia ajuda pelas redes sociais. Desde que a FAB deixou as áreas de busca, fizemos uma campanha para arrecadar fundos para conseguir aeronaves, picapes, combustível e trazer equipes qualificadas para ajudar nas buscas por terra. Infelizmente, não há aeronaves disponíveis na região de Santarém e estamos sem combustível aeronáutico. As contribuições de vocês têm nos ajudado a trazer o pessoal para cá. Então, hoje já chegou aqui a equipe de Joinville, que já esteve aqui reunido com a Polícia Civil, que está no caso. Esse amparo de amor e isso, se sentir amparado nesse círculo de proteção, me dava fé. Eu disse assim, eu não estou sozinha. Eu não estou sozinha, eu não tenho por que desistir, porque todas essas pessoas estavam comigo. Eram tantas manifestações, isso para mim é amor. Os amigos se mobilizaram, né? Porque numa situação dessa, como não ficar desesperado, né? E aí a gente parou nossa vida realmente para ir lá ajudar nessa busca. Era como se fosse um irmão que tivesse sumido. Então eu nem pensei em nada de trabalho, eu só fui e... E estando lá, sabia que eu estava por ele e para fazer o certo. Na mata, Toninho caminhava todos os dias, até por volta de 2 da tarde. Depois, se dedicava a construir o abrigo para passar a noite. Usava folhas de palmeiras e de sororoca, parecida com as da bananeira. Minha rotina começava 8 da manhã e terminava 8, 9 horas da noite, porque ainda tinha que fazer a fogueira.
A fogueira nem sempre pegava, ia abana. E depois que ela pegava, eu tinha que secar minhas roupas. No décimo dia depois da queda, a bateria do celular acabou. Daí em diante, Antônio se guiou pelo sol nascente, que indicava o leste. Os conhecimentos adquiridos em um curso de sobrevivência na selva ajudaram, mas a situação real era bem diferente. Você passou frio na selva? Muitas vezes. Cai muito a temperatura à noite. Todo dia meu pé ficava ensopado, úmido. Mesmo que não chovesse, se eu pego ali uma infecção no pé por causa da umidade, por causa de algum fungo, você já não consegue caminhar. Então era importante eu fazer a fogueira todo dia. Quando dava umas 6:30, que o sol se punha e às vezes o tempo fechava, aí o desespero batia, porque eu começava a imaginar onde estaria meu filho naquele momento, o que estaria acontecendo, ele tinha comido, ele não tinha comido, ele estava dormindo, ele não estava dormindo. Quando eu conseguia dormir, por volta de meia-noite pra frente, sempre. Era sempre pelo cansaço. Tinha que tentar descansar de alguma forma, porque eu sabia que no outro dia tudo ia se repetir. Que tipo de alimentos você encontrou na selva que te ajudaram bastante? Eu basicamente me alimentava de frutos, pequenos frutos. O breu branco, ele dá um frutinho que vem... É quase um coraçãozinho em 3D. E quando ele cai, ele já cai maduro. Ele bate no chão e abre. E, na verdade, eu não conhecia aquele fruto. Eu nunca tinha visto aquilo. Aquilo só dá no meio da floresta. Você descobriu provando? Eu via que os macacos comiam aquilo. Então, se os macacos comiam, eu comia. Eu encontrei cacau 4 vezes. Cacau maduro. Encontrei ovo de nambu, uma ave cinzenta, que põe um ovo azul. Foi a única proteína que eu consumi nesse tempo todo. Eu encontrei o animal várias vezes. Encontrava cutia, encontrava capivara, porco do mato, veado. O que mais me preocupou era porco do mato. Se ele se assustasse comigo, ele podia vir e me fazer um corte muito profundo. Você conviveu com dores? Era constante. Machucados que a floresta ia te trazendo, picada de insetos. Já nem ligava mais pra dor. Tinha que continuar andando. Você não tem tempo pra tentar. Ai, tô com dor. A resistência física vinha do preparo. Toninho pratica esportes desde criança. Já a força psicológica, ele herdou do pai. Todo amor que ele sempre me deu, ele sempre me ensinou a ser esse cara muito amoroso. Eu sou meio sentimental. E ele era muito assim. Ele sempre... Ao mesmo tempo que ele me ensinou esse carinho todo, ele também me ensinou a ser muito forte. Me ensinava muita coisa da floresta. Me ensinava muita coisa de determinação, de disciplina. Antônio Inácio, o pai, era publicitário em Santarém, no Pará. Onde Toninho nasceu e morou até o começo da vida adulta, quando decidiu ser piloto. Minha família deu o jeito de conseguir grana para pagar as horas de voo. Nossa, a gente teve que vender terrenos. Meus irmãos abriram mão da parte deles para que a gente tivesse dinheiro para isso, porque era muito caro. Então. A gente nunca foi uma família de muita grana. Eles sempre batalharam muito para conseguir criar a gente, educar a gente, tanto meu pai quanto minha mãe. Então minha mãe é uma guerreira. Dona Rolene, a mãe, se aposentou como professora de educação física. Minha mãe, na minha vida, é tudo mesmo. É tudo. Batalhou muito para dar para a gente o que a gente podia ter, sabe? Ela deixava de ter tudo para ela para dar para a gente. Isso eu nunca vou poder recompensar ela, nunca. Por isso que quando eu tava lá, eu só pedia pra Deus pra ver minha mãe de novo. Que ele não me levasse daquele jeito, sem eu dar um último abraço nela, assim, sem poder me despedir dela. O pai morreu 16 anos atrás em um acidente de trânsito. Então ele não chegou a ver você entrar na aviação. Isso é uma...
Essa é uma coisa que me magoou um pouco, porque ele gostava muito, sabe? Primeira vez que a minha mãe me viu de uniforme, ela falou, putz, sabe que teu pai adorava muito te ver com uniforme de piloto. Eu tinha certeza que hoje ele teria muito orgulho, assim, do que eu consegui fazer, que eu sei que não foi fácil.